Só tomar uma gripozinha, né? E sempre vem criança, alguém, né, que quer, né? Viu? Eu trouxe 50, já é 50, ô! Mas é lindo, sim. Quer que você pegar uma cadeira, a minha filha tá ali. Vem cá, vem jogar, cá. Não, lá, tá ali, assim, fica... Não, aqui é de pé mesmo. Aqui não dá pra sentar, não. Não, tá só filmando. Acelera, acelera, acelera. Vem brigar! Vai com ele! Vai! Volta! Acredita no rebote! Líquido, não é arco em gel, não. E aí? Quer tomar, rapaz? Quer tomar, velho? Que arco? Dá cerveja, onde tem? Aí, você vai lá. Vai lá. Bom dia. Eu batei, não! O som do seu pau
lá tá ligado. Som? É. Então minha chave tá no carro. Não fica o som sem chave. Som sem chave não tá. Tá com a chave ligada no contato. Obrigado. Valeu. Viu o passe que foi assistência, filho. Ah, é porque eu cheguei e o time já tava... Tava na estrada, né? É, e o time já tava no campo, daí eu vim correndo. Acelera, Bruno. Pra pegar a foto, daí nem fizemos a foto, fazendo intervalo, porque tava faltando o jogador. Foi chegando um, chegando o outro. Chegando um, chegando outro. Daí... Eu fiz bem rápido, ó. Ia fazer a foto, daí só fiz do capitão e arbitragem. Agora no intervalo já faz a foto. Vou encher ter... Pode fazer no seu, só não passa pra ninguém. Pra passar a assinatura. Ô, Murilo, excelente! Esse aí tá perdendo gol, esse é louco. Segura, MD! É, menino, cada tempo você faz a imagem. É, deve ser 25. É, menino, cada tempo. Ficamos em 6, aí a foi embora. E a hora que sair gol, você para e começa de novo, em seguida. Pega no rebote, Felipe, olha o rebote, se der. Eu vou, não, deixa eu carregar a máquina, eu vou tirar com a máquina. O troféu tá ali, ó. O troféu tá ali. É igual do Bordignon. É que fome que deu. É só pra tirar foto do lado. É, peça licença pro rapaz ali, ó. Coloca uma mesinha ali, ó. E organiza os troféus ali onde ele tá. Ou ali, ó, tem um pilar ali, ó. Já tá bom ali, ó. Coloca tudo organizado ali, ó. Tira foto de... deitado e tira foto de pé. Pra pegar o banner assim, ó. Tá correndo demais. Cara. Eu já tô cansado só de ver. Não dá zoom, tá? Deixa nesse, deixa num ângulo aberto, não dá zoom. Se você lembrar a hora que sair gol, você para e começa de novo. Se você lembrar, se não lembrar, não tem problema. Vai ficar mais fácil pra me achar na edição. Fica mais fácil pra me achar na edição. Você quer que naquele corte... Você quer focar depois...
Não, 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 eu sei que naquele corte, eu sei que antes deu. Exatamente. Não precisa ficar assistindo inteiro, entendeu? Se lembrar, mas se não lembrar, eu. Precisa ficar dando zoom, é só seguir a bola. Só. O campo é pequeno. Deixa brincar! Aqui, ó! Só bola! Só bola, caralho! Vai, Jeff, acerta o gol, Jeff! Acerta o gol, Jeff! E aí, Jeff? Boa, meu time! Vai filmando aqui. Não, ele não precisa filmar, não. Mata. Vai, filma um pouquinho, só pra ver se dá uma carguinha lá. Ih, tá alta, né? Olha que tava altura boa. Não, aqui tá bom. Posso baixar o Marquinhos? Vamos! Vem, Carlinhos, você. Vem, ótima, ótima! Vamos, vamos, vamos! Já dá! Buscar! Cara, tá murcha, tá murcha! Aqui, ó, aqui! Aqui, conversando, você não pode. Opa! Cadê o cartão? Esqueceu na casa, caralho? Chagão! Opa, só não vai expulsar o seu porque você já tá expulso, tá? Só não vai expulsar o seu porque você já tá expulso, tá? Ele olhou! Você vai expulsar, você tá expulso. FD, bate no chão. Olha o Xandão. Olha o Xandão. Pela última vez que eu mexi com essa máquina, foi pra nada lá, né? Faz a volta! Volta! Vem, vem! Vamos ligar. Morreu! Ô, tem que ajudar na recomposição, hein? Perdeu, mano. Cabelo linda. Aí que eu falo, se deixa lá e parceiro. Essa bola ali é nossa, né? Essa aqui é nossa. Bate! Depois pra cagar. Mas... Valeu, Bruno! Valeu, Bruno! Qualquer coisa eu vou pra cima. Ele já tava bravo, que era pra ele passar no meio do mano. Daí a Bruna falou: Carol, fica mais! Eu falei assim: eu não estava, mano. E esse cacete, cara? Mas tá louco! Serve o jogo, serve o jogo! Vai, Samuel!
Quebra no gol, Xandão! É, cara! Quebra no gol, Xandão! A bola foi na rua? Cadê as coisas? Cuidado com os loucos, hein? A nave tava com tanta saudade que sua mãe era passada. Com dois bebês no mesmo horário. Aqui em Serquinho, lá no São José. Eu pensei que você ia aparecer lá no São José. A diferença boa do cara apitar com o Thiago, jogar com o Thiago é isso aí, né? Que vontade de Jimmy Sport. Luizinho meia boca aí antigamente. Ainda bem que não apita mais. Tá comendo. Ah, está lá do lado, cara. Ele vai voltar pro Dino. Não. Esse era na filmagem. Fala no cabelo. Eu vou soltar, não vou gritar, não. Não, tá gravando. Tá gravando? E não vou editar. Se tá gravando então, juiz volta em frente, só Silvério e Thiagão. Não pode subir e ficar lá, hein? Acelera, seu mano. Vamos! A quanto? Mais um pouco. Vou proteger a câmera. Tá foda, né? Aqui eu não ligo. Passar por um pouco, né? Só que eu pegando aqui, tá? O problema é aí. Aqui, filho, já era. Volta. Aquela ali, ó, um pouquinho, tá bom, né? Tô vendo aquela torcida lá que... Torcida que quebrou lá o negócio do VAR lá no estádio do Grêmio lá. O cara quebrou a câmera do fotógrafo, 6 mil contas a câmera do cara. Já sou no cara. Acha que o cara falando. O cara pegando e falando, puta que pariu, eu tô trabalhando, olha o que aconteceu. O cara quebrou o mercado com você. Vamos ganhar na frente lá, pai. Aí, o cara vai preso, paga a fiancinha lá, vai soltar, bota de grana lá. E o prejuízo fica pra quem? É pro cara. Vai, meu irmão! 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 Vai, meu irmão
Marcão! Olha o Carlinhos marcar um coisa aqui, ó. Tem que ter o Carlinhos marcar aqui. O laço, meu garoto! Morde, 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 morde! Ele perdeu aquela bola. Eu falei, Alan não joga na frente. Eu falei, Alan não joga na frente. Cadê o Nhum? Cadê o Nhum? Volta, volta, caralho! Tem que ir atrás do Pio! Aí depois de campo, vai, garoto! Vai, já, vai, já! É sua! Não, velho, lembra que é nesse aqui, ó. Nesse aqui. Se tiver desfocado, você sempre ele bateu aqui, daí você dá uma vai virando aqui até focar. Não quer ficar depois, Beto? Não vou perder aqui, ó. Não, mas eu vou embora. Pode parar. Pode parar.